acessem o site da Inove-se, onde você encontrará os melhores preços de jogos e eletrônicos. Link na descrição. Oi, eu sou a Jéssica Up e hoje eu vou fazer uma caçada na Feira de Caxias. Confere aí! Aqui, ó, pessoal, encontrei vários joguinhos aqui. Tem jogo de Xbox 360, ou Forza aqui, que é o exclusivo, né? Tem jogo de Play 3, ó, Dragon Age 2, jogão. Ó, tem MMA, Mortal Kombat, ó, o grande GTA 4. Excelente. Aqui é uma das melhores versões de Tekken. Tekken Tag Tournament 2. Ó. Ah, esse aqui. Gente, tá com outro jogo aqui, ó. Mas o manual é do Tekken. Olha lá. Aqui, pessoal, olha quantos brinquedinhos. Lindos, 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 gente! Várias princesas Leaf aqui, ó. Do McDonald's. Ah lá, tem essa aqui que é um pouco diferente aqui atrás. Ó, esse Luigi aqui, ó. Eu tenho ele, mas sem esse caninho aqui. Bom dia, você tá pedindo quanto nesse brinquedo? Tá 15. Esse tá 15? A Pokébola aqui, que não pode faltar, né? Pokémon, vocês sabem que eu adoro, né? Mais alguns pokémons aqui, Latios ou Latios. Tem a versão vermelha também. Ó, tem Snoopies. Esse aqui tá quase pronto pro calor do Rio de Janeiro. Só faltou o óculos dele, né, gente? Olha lá. Aqui, pessoal, ó, tem o Woody. Tem mais alguns Minions aqui também. Tem até bicho de pelúcia, ó. Tem um Mickey ali. Encontrei aqui na barraca do Márcio, ó, esse Super Nintendo. Lindo, lindo, lindo! Ó, edição 001, modelo brasileiro, ó. Esse aqui tá funcionando perfeitamente, pessoal. Ele tá pedindo 250, ó, acompanha o controle original, ó. Fonte, ó, e Mario Paint, pessoal, tudo original, ó, tá em bom estado, até a label tá bem inteirinha, ó, acompanha também o cabo RF, ó. Ah, pessoal, ele também tem aqui algumas fontes para Xbox 360, ó, modelos final 011A. Ele tá pedindo 50 em cada fonte. Tudo original, pessoal, e funcionando perfeitamente. Aqui, ó, pessoal, tô na barraca do Brito. Só que, tipo assim, ele já vendeu esse controle aqui, sabe? Ele vende muito rápido, gente. Então, com ele mandou a foto, já era. Se você não pensar em um minuto, ele vende. Aqui, ó, controlezinho aqui do God of War, edição especial pra Play 3, ó. Novinho, novinho, hein, pessoal? Olha lá. Vai no estado, o rapaz que comprou deu sorte. Provavelmente vai funcionar. Olha como é que tá inteiro, pessoal. Olha lá. Ó, esse controle de Xbox, ele tá pedindo 45. É original, ó, pessoal. Acompanha até a bateria. Só tá descarregado, mas provavelmente tá funcionando. Ó, esse tá em ótimo estado. Tem mais um aqui, ó. É, sem a bateria 20, ó. A bateria de Xbox vocês arrumam fácil. Nem precisa ser a bateria, na verdade. É só arrumar a tampinha aqui e colocar as duas pilhas. Esse controle original de Play 2. Ó, série A, ele tá pedindo 30. Esse também tá no estado. Vai sem teste. Aí vocês têm que dar um pouco de sorte também, né, pessoal? Ah, pessoal, ele também tem alguns controles pra Mega Drive aqui, ó.
Ó, esse é original da Tectoy. Esses aqui ele tá pedindo 25 em cada um. Mais um aqui pra Mega Drive. Ó, mais um original da Tectoy, ó, pessoal. Olha lá. Esse é muito bonito também, né? Esse aqui tá com uma fitinha. Lembrando que é tudo no estado. A gente não sabe se tá funcionando, pessoal. Ó, aqui, ó, pessoal. Controlezinho original de Play 3, que também já foi vendido pelo Brito, pessoal. Tudo vendido aqui, ó. Controlezinho pra Mega Drive. Esse aqui é turbo, pessoal. Chips do Brasil, série, número de série aqui, é que você liga ele, desliga. Esse aqui tem umas funções bacanas por ele ser pro, né, pessoal? Olha lá, Professional Control Pad. Ó, pessoal, tô aqui na barraca do Seu Hélio. Os brinquedinhos aqui, ó, ele tá vendendo a partir de R$1, pessoal. Aí depende do que vocês escolherem aí. Ó, tem esse rato aqui que tá com uma cara de metido, tá vendo? Assim, tá com o olhinho levantado, né? Mais um lendário aqui, pessoal. Cara, eu sempre esqueço o nome desse lendário. Quem souber, deixa aí pra mim nos comentários. Ó, tem um aqui, ó. La Cucaracha. Ó, essa aqui é de Avatar. Tá bem novinha, pessoal. Ó lá, é da coleção de 2020. Ó, tem esse aqui que é o Astro Boy, ó, pessoal. Só que ele tá, né, translúcido e tá com a cor original aqui. Não sei porquê. Ah, aqui, ó, ele dá um soquinho se você pressionar aqui atrás. Ah, pessoal, tô aqui na barraca do Rodrigo. Ele tem vários brinquedinhos interessantes aqui. Ó, tem esses aqui também, ó. É, são parecidos com Funkos. Olha lá. Ó, tem o Sol Galeio lendário aí, Pokémon lendário. É quanto? Ele também vira uma Poké Agenda, é bem da hora, pessoal. Aqui, ó, e você mexe aqui atrás. Ele muda o desenho ali da frente. Ó, olha lá. Vai mudando, ó, tá vendo? Aqui, irmão. Obrigado, tá? Sou Galeio. Aí ele vai mudando, ó. Mais um Pikachu aqui. Pokémon é o que não falta aqui na barraca do Rodrigo. Olha, ele tem uma basezinha, gente. Eu não sabia disso. Eu tinha só tem um Pokémon, na verdade. Aí, ó. Olha que da hora, gente. Eu só tenho o Pikachu. Agora eu vou levar o pacote completo. Ó, lindo, lindo, lindo. Aqui, hein, os bonequinhos aqui, tudo na promoção. R$8 cada um. Acima de 5, faça R$7. Ai. É isso, vem. Gente, olha esse Pikachu lindo, lindo, lindo que eu encontrei aqui, ó. Gigante, gente. Tava quase levando pra casa, mas quando o moço falou o preço, eu quase chorei aqui. Ah, lindão. Tem um Donald aqui também, ó. Gigantão. É a barraca dos ursos gigantes, gente. Ó, pessoal, tô aqui na barraca do Seu Jorge ali, ó. Dá um oizinho pro pessoal. Oi, galera. Tudo bom, galera? Esse aqui é o Master System, com jogos na memória também, pessoal. Ele tá pedindo 100, ó. Novinho também, ó lá. Dá até pra ver o outro lado, ó. Esse aqui é tipo um espelho já. Olha lá. Novinho, novinho, olha lá, pessoal. Nunca foi aberto, ó. Prontinho pra ir embora. Lindo, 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 gente! Esses aqui, ó, são também com jogos na memória. Ele tá pedindo 70 em cada um, pessoal, ó. Também funcionando, ó. Só colocar a pilha aqui, ó. Olha lá, ó. Já tá até com as pilhas aqui. Funcionando perfeitamente, ó. Mais um aqui, ó. Esse tem 27 jogos na memória, ó. É só plugar na TV e jogar, ó. Colocou a pilha aqui. Plugou o cabo AV aqui, é só se divertir, ó. Ó, pessoal, também tem algumas fitinhas de 64 aqui, ó, originais, ó, no plástico.
Ele tá pedindo 120 em qualquer fita, pessoal. Ó, tem Pokémon Snap, que vocês sabem que por aí no Mercado Livre, afins, você encontra acima de 150. Ó, tem Zelda Ocarina of Time. Jogão. Jogo maravilhoso, pessoal. 120 tá um bom preço. E o seu Jorge é de confiança. Então é só chegar aqui e levar, que vocês têm certeza que vão estar funcionando. Ah, esse aqui é mais uma versão de jogo de kart, parecida com o Mario Kart, só que focado nos personagens de Donkey Kong. Ó, pessoal, item raríssimo aqui na barraca do seu Jorge. Uma fitinha de Nintendinho que ele tá pedindo R$80, ó, do Homem-Aranha. Return of the Sinister Six. Nintendinho, Nintendinho, pessoal. Classicão aí. Vale muito a pena. Pessoal, tô aqui na barraca do Josimar, ó. Ele tem vários joguinhos bacanas aqui. Ó, jogos de Play 2 originais aqui. Com a mídia, ali tem um espacinho pro memory card. Ele tá pedindo R$50 em cada um. Ó, Socon 3. Ó, Beautiful Joe, esse aqui é raridade, pessoal. Esse aqui é o único que o preço tá diferente. Ó, a mídia sensacional, pessoal. Vai ficar uns 14 dias assim. Ó. Depois também. Ó, Bully. Jogão aí da Rockstar. Ó. Você apronta todas com esse adolescente aqui no colégio. Faz bullying aí com a galera. Não façam bullying, tá, pessoal? Mas no jogo é permitido. Eu já me diverti, eu já fechei esse jogo umas 3 vezes, pessoal. É um mundo aberto muito bacana. Trigger Man. Esse aqui eu desconheço, pessoal. Quem souber, deixa aí pra mim nos comentários. Ó, Alone in the Dark. Tem Dark Mirror. Esse aqui vocês encontram na internet várias cópias. Ó, pessoal, ele também tem vários jogos de Play 3 que ele tá pedindo a partir de 30. Ó, UFC. Esse Sport Champions, se você precisa do Move, né, pra se movimentar na tela e reconhecer os seus movimentos. Fórmula 1, FIFA 15, né, tá por aí sempre. Family Game Night. Ó, tem UFC, Motion Sports. Esse aqui é diferentão, pessoal. Precisa do Move também. Ah, você trabalha numa cozinha, olha que da hora. Tem cara de ser um multiplayer divertido, pessoal. Ó, completinho, manual e tudo. Ó, Cavaleiros do Zodíaco, muito bom. God of War, Ascension. Mais um God of War 3. Ó, Heavenly Sword. Nunca joguei esse. Quem já jogou, deixa aí pra mim nos comentários o que vocês acham desse game. Ó, Watch Dogs 2. É, porque o CD é uma instalação e o outro. Hackear a sua arma. Esse aqui tô sempre recomendando, né, pessoal? É extremamente divertido. Você pode hackear tudo que você encontrar pela frente. Já fechei esse jogo umas 2 vezes, pessoal. Tanto a história quanto as missões secundárias são sensacionais. Ó, pessoal, esse aqui eu nunca encontrei na feira. Ó, é Saints Row 4, edição Nacional Treasure, com mais de 20 pacotes de DLC, pessoal. Olha isso, galera. Completão. Já fechei esse jogo, mas não com todas as DLCs. Cara, é divertidíssimo, dá pra fazer muita M. Aqui, ó, pessoal, novidade na feira do rolo, ó. Immortals Fenyx Rising para Nintendo Switch. R$200, pessoal. Cartuchinho bem pequenininho, ó. Vem com um encartezinho. Vocês sabem que cada jogo de Nintendo Switch está saindo por aí acima de 300, 350, né, pessoal? Esse aqui é usado. É mundo aberto também, ó. Explore Styles the Open World. É mundo aberto. Parece Zelda esse joguinho, hein?
tem inimigos mitológicos e você vai precisar enfrentar alguns deuses para um jogador só, pessoal. Não, olha isso, jogado, pessoal. Não. Que controle lindo, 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 gente. Ó, no estado, a moça tá pedindo R$40, pessoal. Olha lá. Tem que esperar ter secado, né, pelo menos. Nossa, muito lindo, gente. Eu vou esperar. Bom, pessoal, estou de volta e agora vou mostrar as aquisições. Começando primeiro pelos presentes dos inscritos. Dark Mirror para PlayStation 2. Ó, completinho com manual e a mídia, ó, novinha em folha, pessoal. Esse jogo aqui, até hoje, por incrível que pareça, você consegue encontrar lacrado, pessoal. Porque foram feitas milhões e milhões de cópias e o jogo não fez tanto sucesso assim, pessoal. E tem mais um presente aqui, ó. Copa do Mundo FIFA Brasil 2014, pessoal. Esse aqui é totalmente em português. Ó, acompanha os flyerzinhos e a mídia aqui também, ó. Tá seminova, pessoal. Esses presentes foram do inscrito Josimar. Gratidão, Josimar. Lotezinho de Tazos do Pac-Man, pessoal. Ó, aqui, ó. Vou mostrar um por um, o azul. Esse aqui eu não tinha. Tem alguns aqui que eu não tinha, pessoal. Ó, tem esse. Ó, esse também. 40 anos de aniversário do Pac-Man, né? Essa coleção é do ano passado, pessoal. Ó, tem mais um aqui. Tem Nham Nham. Ah, tem um aqui, né, que não é um Tazo. Esse aqui eu já tenho. Ó, tem esse amarelo aqui também. Tem vários, pessoal. Eu paguei apenas R$2 nesse lote. Acredito que agora eu consiga completar essa coleção. O próximo é o Dexter, do Laboratório de Dexter. Esse é um desenho bem bacana que passava no Cartoon Network. Ele fazia sempre uns experimentos bem loucos e se metia em muita confusão, pessoal. Eu não sei se passa hoje em dia, mas é bem bacana. Quem puder dar uma olhada, recomendo. Consegui também o Kiko, ó, do Chaves aí. É a edição do Chaves bem mais novinho, né, pessoal? Olha lá. Bem daorinha esse Kiko. Vou deixar por aqui no meu cenário, em algum lugar. Vai chegar um momento que não vai caber mais nada, gente. Também consegui esses três coelhos aqui, ó. Do jogo Rabbids da Ubisoft. Eles têm alguns joguinhos, né? Também tem aquele Mario e Rabbids Kingdom Battle para Nintendo Switch, pessoal. Também é um jogo de estratégia muito da hora. Também consegui este Pikachu aqui. Lindo, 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 gente. Ó, esse tá completo. Veio com essa cápsula aqui, ó. Olha só que da hora, gente. Esse vai ficar na minha coleção. E o próximo item é este controle para Mega Drive, pessoal. Esse aqui eu comprei no estado. E o item bling bling de hoje é este cartucho de Mega Drive com 6 jogos, ó. Revenge of Shinobi, Streets of Rage, Columns, o primeiro Sonic, Sonic the Hedgehog, o famoso Golden Axe e Super Hang-On, pessoal.
Ó, mais uma fitinha original que também vai para minha coleção. Se você também quiser me acompanhar nas redes sociais, é @jduartesn, tanto no Twitter quanto no Instagram. Bom, é isso. Cheguei ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gratidão a todos que acompanharam até aqui. Deixe o seu like, se inscreva, compartilhe com os amigos e até a próxima!